Boa noite, que Deus e os céus te guardem. Debaixo da bênção, debaixo da unção, nessa noite eu quero orar por você, orar com você. Eu quero trazer um direcionamento espiritual que eu sei que você precisa ouvir. E também, depois desse direcionamento que eu vou te entregar da parte de Deus, eu quero fazer uma oração pela sua vida. Amém? Eu quero que você escreva aí abaixo, já agora, por favor, o seu primeiro nome e a frase: Senhor, livra-me de toda a inveja. Senhor, livra-me de toda a inveja. Escreve dessa forma, por favor, velha querida, e todos que estão entrando aqui pela primeira vez, inclusive você que está entrando pela primeira vez, eu quero te dar as boas-vindas. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde. Que Deus te proteja. Eu sou o Bispo Bruno Leonardo e eu digo sempre que aqui não é sobre religião, aqui é sobre Deus. E você só está aqui porque o Senhor tem um propósito, um plano na tua vida. E eu quero te direcionar que você se inscreva no canal, tá bom? É gratuito, você não paga nada. O benefício é que depois que você se inscreve, as orações passarão a chegar no seu celular, sempre que eu entrar aqui. E eu vou poder orar por você sempre, tá bom? Aqui abaixo você verá a palavra inscrever-se. Eu quero que você, por favor, clique. Quando você clicar, ao lado você verá, ou abaixo você verá um sino. Você clica no sino também. E por último você verá a opção todas. Você clica, tá bom? Clicar na palavra inscrever-se, clicar no sino e na opção todas. Nós estamos em uma campanha de oração, já está chegando no final, mas eu creio que Deus há de abençoar muito a sua vida. Uma campanha de proteção, oração de proteção contra a inveja. Que Deus te guarde, que Deus te livre de toda e qualquer inveja. Nessa noite eu quero trazer para você um direcionamento. Um direcionamento foi um dos ensinamentos e direcionamentos do próprio Senhor Jesus Cristo para cada um de nós. Em um de seus ensinamentos, ele diz assim: vigiai e orai. Você entende? Vigiai e orai. Ele está dizendo o seguinte: que nós precisamos ter a oração em nossa vida. Nós nunca podemos deixar de orar. Primeiro, porque a oração nos leva até Deus, a oração nos aproxima de Deus, a oração nos leva, né, para a presença de Deus e a oração também traz Deus para a nossa vida. A oração nos fortalece, a oração corta o laço do inimigo, a oração nos dá sabedoria, a oração traz a cura pela fé. Então o Senhor Jesus disse: vigiai e orai. Ele nos ensinou que nós temos que orar sempre. Mas não só orar, ele também nos ensina nessa mesma direção que nós temos que vigiar, que nós temos que ficar em vigilância, porque o inimigo ele trabalha a partir do momento que ele acha uma brecha. Você está entendendo? O inimigo ele trabalha a partir do momento que há falta de vigilância. Em alguma situação na sua vida, aí o inimigo ele vai querer agir. Então, nessa noite, eu quero falar sobre vigilância. Hoje pela manhã, eu estava falando sobre José. Eu estava falando sobre sonhos, que José, ele tinha sonhos e por causa do sonho dele, ele pagou um preço muito grande. José, ele tinha um chamado, era um escolhido de Deus, mas faltou algo em José. Porque você pode ter Deus como for na tua vida. Se você não tiver algo chamado vigilância, você pode pagar um preço terrível. José, ele tinha Deus na vida dele. José, ele tinha rotina espiritual, ele orava, mas faltou vigilância nele. Faltou vigilância a partir do momento que ele começou a abrir os seus sonhos. Faltou vigilância a partir do momento que ele começou a falar de coisas que ainda não tinham acontecido. Você conhece alguém assim? Que as coisas nem aconteceram ainda, ela já está falando. Ela não aguenta.
ela não aguenta, sabe, guardar o segredo. E eu sempre digo que o segredo protege a bênção. O segredo protege a bênção. Então, faltou vigilância em José. Eu sei que você crê no poder da oração, eu sei que você ora. Mas o máximo de vigilância, porque nem todos que estão próximos a você quer o seu bem de verdade. Eu estou falando aqui com você e eu lembro agora de uma ovelha que eu atendi. Isso foi no final do ano passado agora. Eu atendi uma ovelha pelo Instagram e ela me falou uma coisa que eu lembrei aqui agora. No momento, na época que ela falou comigo, foi, acho que foi novembro ou dezembro, ela estava desesperada. Eu lembro que ela mandava, depois que eu vi, ela mandou várias e várias e várias mensagens. E de tanto, como eu recebo muitas mensagens, às vezes você manda, eu não consigo ver porque outras pessoas mandam, e aí aquela mensagem vai indo para o final e outras recentes ficam logo no topo. Só que ela mandou várias. Quando eu abri, ela me disse que estava desesperada, que ela tinha perdido o chão, que ela não sabia o que fazer. Essa pessoa que falou comigo, ela tinha uma pequena loja. Olha o que é a pessoa não vigiar. E eu estou falando isso aqui para que você entenda. Claro que eu não vou falar quem é a pessoa e eu nem lembro, e nem que eu lembrasse o nome eu falaria. Claro, você já conhece o seu bispo. Mas é só para você ter uma ideia. Ela disse que ela tinha uma loja, um pequeno comércio, e ela colocou uma pessoa para trabalhar. Ela colocou uma pessoa para trabalhar e essa pessoa virou amiga. As pessoas têm que saber diferenciar o que é amigo, o que é conhecido e o que é colega. Tem pessoas que não sabem diferenciar e não sabem dar limite. Tem pessoas que misturam as coisas. Você conhece alguém assim? Você tem que entender quem é amigo. Quem é amigo? Amigo é a pessoa... Eu até falei um dia desse. Eu falei um dia desse para uma pessoa que, para alguém... Não sei se você concorda comigo. Eu falo assim. Para alguém ser meu amigo, para eu chegar a dizer assim, é meu amigo. Isso eu aprendi, uma frase que eu fiquei com isso na cabeça e falei, tem lógica. Para ser meu amigo, tem que comer 1 quilo de sal comigo. Claro que você entende que é só um ditado. E eu sei que pessoas mais velhas vão lembrar desse ditado. Eu ouvi um dia um senhor falando isso. Para ser meu amigo, tem muito tempo, eu não esqueço. Eu tenho uma memória muito boa. E um dia um senhor falou assim, para ser meu amigo, tem que comer 1 quilo de sal comigo. Aí eu perguntei assim a ele, por que tem que comer 1 quilo de sal? Ele me disse assim, você come 1 quilo de sal de um dia para a noite? Eu falei, não. Comer 1 quilo de sal vai demorar muito tempo. Ele falou, a amizade verdadeira vem com o tempo. E eu entendi aquilo. Amizade verdadeira passa pela prova do tempo. O tempo vai mostrando. Você não pode conhecer uma pessoa agora e passar 1 mês, 2, já é o seu melhor amigo, melhor amiga, levar para a sua casa, contar a sua vida pessoal. Você tem que ter vigilância. E essa pessoa falou comigo que botou uma pessoa para trabalhar na sua loja e aí virou amiga. E aí da pessoa frequentar a sua própria casa, frequentar a sua casa, ou seja, ela não sabia dividir as coisas. Porque trabalho é trabalho, amizade é amizade. Tem coisas que tem pessoas que você é colega de trabalho, mas você não pode levar para a tua casa. Existem colegas de trabalho que do trabalho vai virar uma amizade para a vida inteira. Normal, acontece. Mas você tem que ter vigilância. Aí virou amiga de a ponto de levar para casa e começar a falar tudo. Eu sei que tem criança aqui, então eu quero que você entenda. Tudo o que acontecia ela falava. As brigas, as intimidades, tudo ela falava para essa mulher que ela colocou para trabalhar para ela e virou amiga. E aí ela me disse, eu descobri que o meu marido estava me traindo com ela pelo WhatsApp. Eu peguei as conversas. Isso eu lembro, isso foi em novembro, foi antes da virada do ano. E essa pessoa disse assim, eu estou desesperado, eu não sei o que eu faço.
Eu não sei o que eu faço da minha vida, porque é um baque, não é verdade? Mas aí eu pergunto, faltou vigilância? Faltou. Porque a brecha aconteceu no momento que ela pega a pessoa que ela colocou para trabalhar e leva para dentro da sua casa. Ela não soube separar. A brecha foi ali. A brecha foi ali. Por isso que o próprio Senhor Jesus disse, não dê brecha ao diabo. Não dê brecha ao inimigo. Existem pessoas que você tem que saber diferenciar. Quem é colega? Ali é colega. Ali é conhecido. Ali é amigo. Amigo é diferente de conhecido. Conhecido é aquela pessoa, oi, bom dia, é um conhecido. Amigo é uma palavra muito forte para você chamar qualquer pessoa disso. A própria Bíblia diz que na angústia, um amigo de verdade, ele se faz um irmão. Então a própria Bíblia, ela diz que um amigo pode ser considerado como se fosse um irmão. Então um amigo é algo muito forte para nós chamarmos qualquer pessoa de amigo. Eu lembro agora, porque eu vou falando, vou lembrando, de uma pessoa, ele é, na verdade, um pastor. E lá atrás, lá já tem já uns 6, 7 anos, logo quando eu conheci ele, hoje não, mas logo quando eu conheci ele, ele me falava assim, tudo bem, meu grande amigo, não, você é meu melhor amigo. Eu olhava e ficava assim, não. Dentro do meu coração, eu falava, tá errado. Você não pode conhecer uma pessoa agora e dizer, você é meu melhor amigo. Sabe por quê? Porque uma amizade passa pelo teste do tempo, do fogo. A pessoa, muita gente na sua vida vai dizer que te ama. Ah, meu bispo, não é assim. É assim sim, tu tem que ter esse critério. Porque se tu não tem vigilância, você coloca gente que diz que te ama na tua vida. Gente que diz, ó, você é minha melhor amiga, meu melhor amigo, eu confio em você. Não é assim. Você tem que ter vigilância. Você tem que ter vigilância. Porque existem pessoas que são falsas. E como eu estou aqui fazendo a oração, a campanha de proteção contra a inveja, eu estou passando esse direcionamento espiritual para você. Aprenda e entenda que nem todos têm o seu coração. Nem todos têm um coração puro igual ao seu. Tem gente que você está ali ajudando, que você quer o bem, mas dentro do coração dela, ela quer o seu mal. Aí vai a pessoa e abre a vida e conta os segredos. E conta as intimidades, conta sobre a vida sentimental, conta sobre a vida financeira, o que ganha, quanto ganha, o que vai fazer. Daqui a pouco amarra tudo, dá tudo errado. Por quê? Ah, mas eu tô orando, mas faltou vigilância. Faltou vigilância. Essa direção aqui é para você pedir, para os teus filhos ouvirem, tá? Você que é mulher, a Bíblia diz que a mulher sabe edificar a sua casa, colocar o seu marido para ouvir isso aqui. Colocar as pessoas que você ama para ouvir, porque tem pessoas que pagam preço e perdem porque falta vigilância. Tem muita fé em Deus, oram muito, mas falta vigilância. Então que nessa noite eu venho como profeta de Deus para a sua vida dizer, dobre a sua vigilância, comece a vigiar. Sua casa é local sagrado, não é qualquer pessoa que pode entrar. Para você chamar alguém de amigo, de amiga, tratar e confiar em alguém como amiga, como amigo, só o tempo vai dizer. Só o tempo vai mostrar. Só o tempo vai dizer. Concorda comigo, ovelha querida? Você crê, toma posse. Eu quero orar por você agora, quero pedir a Deus pela tua vida, que Deus te guarde, que Deus te proteja. Sabe, que Deus te livre dessas pessoas que vêm como amigo e depois quer fazer o mal a você, espera um momento para te prejudicar, que o Senhor repreenda, que o Senhor te livre, em nome do Senhor Jesus, amém? Quero orar já por você, lembrando que à meia-noite vamos estar orando aqui mais uma vez, e não perca, coloque o seu celular para te lembrar, tá bom? E também um recado para as minhas ovelhas queridas e amadas, de Salvador, Bahia, é amanhã, e eu creio que o nosso encontro será lindo, uma direção que eu te dou. Você que vai para a visita do profeta no estádio da Fonte Nova, chegue cedo, chegue o mais cedo possível. Os portões vão abrir às 6 da manhã, se alimente, tá? Se alimente bem em casa e vá o mais cedo possível para que você possa entrar tranquilamente,
porque é um estádio, você sabe que é muita gente, tem vários portões, veja qual vai ser o mais acessível para você. Entre, tome o seu assento e aguarde, porque vai ser o dia que Deus vai marcar a sua vida. Contando já as horas para o nosso encontro amanhã, tá bom? E na próxima semana, minhas ovelhas de Maceió, Alagoas, será o nosso encontro e ele será lindo. Glória a Deus. Deixa o seu bispo orar por você agora. Vamos orar? Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, nessa noite que eu chamarei de noite abençoada, noite de fortalecimento espiritual, noite de proteção, nessa noite eu quero te pedir, Pai, guarda a vida das tuas filhas, dos teus filhos, protege. Porque, meu Pai, o coração do homem só o Senhor conhece. Tem gente que sorri para a tua filha, mas no coração quer ver o mal. Mas o Senhor sabe de todas as coisas. E eu sei que o Senhor não permitirá que nenhum laço, nenhuma armadilha venha tocar, venha tribular a vida dela, a vida dele. Entra com providência, Pai. Os guarda debaixo da tua graça, debaixo da tua bênção. Em nome do Senhor Jesus. E que os teus filhos a cada dia estejam debaixo de vigilância para não dar brecha para o inimigo. Diga, eu creio, eu recebo essa direção e essa oração. Ore comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém, diga glória a Deus. Amém, ovelha querida. Ore muito, vigie muito, porque esse é um direcionamento do próprio Senhor Jesus para a nossa vida. Antes de você sair, como eu disse, esse direcionamento é para você pedir aos seus filhos, seu esposo, sua esposa, as pessoas que você ama, para ouvir, porque há de abrir os olhos de muitas pessoas. Compartilhe com o máximo de pessoas que você puder, que Deus te use para fazer com que essa oração chegue em quem mais precisa agora. Amém? Meia-noite nós voltamos, tá bom? Essa campanha de oração contra de proteção contra a inveja termina amanhã. Não perca a oração de amanhã também, tá certo? Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Um beijo. Que Deus te abençoe.